Olá, criançada, Sandra Loto falando aqui, a professora de desenho de vocês. Hoje, como nós estamos no mês junino, das festas juninas, nós vamos aqui agora trabalhar com esse tema. Então, eu vou ensinar hoje vocês a fazerem uma fogueira que é bem facinho de fazer e um balãozinho. Ok? Vocês vão desenhar aí e vão colorir. Mas não é só isso não, vocês vão receber um desenho, que é esse desenho aqui, ó. E vocês vão fazer a coloração, vocês vão colorir do jeitinho de vocês esse desenho, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar então com o desenho da fogueira e do balãozinho. É muito simples, vocês vão fazer do jeitinho, bem facinho. Primeiro aqui, ó. Aqui são os pauzinhos, né? Que a gente põe os gravetos, os toquinhos, para a gente poder fazer a fogueira. Então, eu vou desenhar uma bolinha aqui e uma outra bolinha um pouquinho mais distante aqui, ó. Que vai ser essa parte. Vou puxar, vou fazer uma observação que vai ficar aqui no centro, ó, mais ou menos aqui no centro, ó. Então, eu vou puxar uma linha daqui para cá, outra linha daqui para cá. Vou juntar essa linha. Agora, eu vou pegar essa linha e vou colocar um pouquinho mais para baixo do que esse pontinho que eu fiz aqui, ó. Vou fazer um outro pontinho. Vai ser para cá e o outro para cá. É que vai dar o quê? O nosso pauzinho. Agora nós vamos fazer o fogo. Como é que a gente faz o fogo? Aqui, ó. A gente vai fazer uma letra U bem grande, passando por aqui e por aqui. Então, eu faço uma letra U bem grandona. Depois eu vou fazer uma letra como se fosse uma letra V meia diferente. Vou fazendo umas cristas e vou completar aqui. Olha só. Não precisa de ficar igual esse desenho. É só para que vocês tenham uma referência. E agora eu vou fazer a parte de dentro do fogo. Olha só como é que ficou a minha fogueira. Eu espero que a sua aí fique mais bonita do que a minha. Vamos fazer agora o balãozinho? Balãozinho, você percebe que tem essa parte triangular, que a gente vai fazer um pontinho aqui. Vamos fazer um pontinho aqui e vamos fazer um pontinho aqui. Então, eu vou unir essas partes, esse pontinho com esse pontinho com esse. Agora, eu vou fazer um outro pontinho aqui e um outro pontinho aqui. E vou unir esse ponto aqui com esse e esse ponto aqui com esse. Agora, vocês percebem que esses dois pontinhos, eu fiz eles um pouquinho mais para baixo do que esses aqui, para dar a perspectiva, para dar o volume do balãozinho. Agora, eu vou unir esse pontinho com esse com esse e esse com esse. Vou pôr um pouquinho mais para cima. O meu pontinho ele ficou muito embaixo, vou fazer um pouquinho mais para cima. Agora eu vou fazer aqui embaixo, ó, seguindo essa linha desse pontinho, eu vou fazer um outro pontinho aqui, ó. Vou fazer um pontinho aqui e outro pontinho aqui. Vocês perceberam que eu fiz 3 pontinhos, um do ladinho do outro. Agora eu vou unir esse ponto com esse. Vou unir esse ponto com este, certo? E agora eu vou unir esse pontinho com o do meio e esse pontinho com o do meio. Olha só, agora eu vou fazer como se fosse um U bem esticadinho. E vou fazer um U ao contrário. Vou dar uma escurecida aqui nele.
E aqui tá pronto o meu balãozinho. Aqui embaixo eu vou colocar umas linhazinhas, tá? Umas linhazinhas onduladas. Aqui eu vou colocar outras linhas onduladas. Você vai fazer a sua linha ondulada aí do seu jeitinho. E tá pronto o balãozinho. Vou pegar a minha canetinha preta. Depois que eu fiz todo o desenho, aí eu vou pegar a canetinha e vou unir os pontinhos, porque eu já sei que está tudo certinho. Então, eu posso fazer essa união. Não é fácil fazer aí um balãozinho de São João? Fiz aqui até as labaredas. Olha só que bonito. Agora, vocês podem colorir esse desenho. Agora, a gente, aonde ficou o lápis, a gente vem aqui, passa a borracha, tira todo o lápis, porque já fizemos o desenho, já tá tudo contornado, tá tudo bonito e tudo maravilhoso. Agora é só a gente pintar e vocês vão escolher a cor, né? Eu sei que o E aí está os desenhos pintados. Pintem aí do jeitinho que vocês quiserem e aproveitem. Aproveitem que São João já está passando. Um forte abraço, um beijo bem grande da professora Sandra.